quem está chegando agora e não conhece esse vídeo do Awake, vou explicar brevemente. É uma pessoa que posta diversos vídeos no YouTube, rico em códigos, e no meu canal eu tenho uma seleção de pessoas que gosta muito desse tipo de mistério. Então, toda semana, aos domingos às 22 horas, eu posto um vídeo do Awake, e para quem tem muita tecnologia para tentar descobrir esses códigos, compartilha aqui nos comentários e juntos tentamos ver o que a pessoa, o Awake, tá querendo dizer, porque isso aí parece que é uma mensagem para nós. Eu sou o Ricardo Rezende e este é o Obscuro Notícias. Quer ajudar o canal? Deixe seu like nos nossos vídeos, se inscreva e compartilhe com os amigos, tudo isso ajuda demais na divulgação. E vamos lá! Vamos começar com o vídeo do Awake com 21 segundos e depois disso já volto trazendo passo a passo o que esse vídeo nos mostrou. Obscuro, de cara já podemos ver um código binário bem extenso. Então, já é o primeiro passo do mistério do Awake. O que significaria esse código binário? E na sequência, este código aqui. Seria coordenadas? Não sei, porque no último vídeo, se eu não me engano, eram coordenadas os números que eu trouxe para vocês. Nihilus, que é uma das pessoas que acompanha, já tem até a localização, e eu vou preparar um vídeo para vocês. Aguardem com as respostas do que foi coletado até agora. Na sequência, essa frase aqui: "We are keeping watching", que significa que eles continuam nos observando. Então, observando para quê? Seria uma escolha deles? Estão escolhendo alguém? Ou não, ou estão observando o que está acontecendo. Para finalizar o vídeo, visit us, que é esse escrito aqui. Não tem muito além do que está escrito aí, porém tem mais um detalhezinho: o som. No som eu consegui o espectrograma. É isso mesmo, já estou começando a entrar nessa onda. E no espectrograma que eu estou mostrando na tela para vocês, aparece um meio rosto. Sim. No canto esquerdo, bem pequenininho, está escrito "Visit Us" antes do rosto. E depois do rosto, uma frase interessante: "You should not be awake", ou "Você não deveria estar acordado". Mas esse cara quer que a gente acorda ou não acorda? Não dá para entender. Aos awakeanos de plantão, o que vocês acham? Deixe aqui nos comentários, que está ficando cada vez mais interessante. E eu vou ficando aqui, um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!